família, cê é louco. Essa porrinha aqui deve estar com uns 550 HP. Aerofólio Mugen. Esse daí já apareceu muito no canal já. Em 2016, cê é louco. Fiz bastante vídeo dele já. Foi colocado nele, ó, Ultra LED, 9.000 lumens, farol de milha, farol baixo e LED na lanterna. Show de bola. Iluminação. Show. É isso aí, ó. Pisa tudo. Cê é louco, rapaziada. Essa porra anda, hein? Ó o Japinha, esquece. Ô, segura aí. Corta de ré. Filha da puta. Você fazer a pontinha aqui, mano, você dá um... Acho que ele vai...